Fabiano, Painel e Pumba. O primeiro pelotão do concurso por integrantes do CPI-7, comandado pela primeiro sargento PM Maria Cecília Rosa Costa. O segundo pelotão é comandado pela primeiro sargento Maria Cecília Rosa Costa. O terceiro pelotão é comandado pelo sargento Andréa Maria de Proença Almeida. O quarto pelotão é comandado pelo segundo sargento PM Ângela Maria Elias da Silva. O quinto pelotão é comandado pelo terceiro sargento PM Glenda Jackson. O pelotão é comandado pela Cabo Segoretti. Encerra o desfile. Último pelotão de soldados temporários comandados pela Cabo PM Vanessa Dias Ramos.